Acabou, meu amor. Olha pra mamãe. Cala bonita. Acabou. Ó, gente, ele lambeu o prato. Mostra, pessoal, como você tá com a carinha suja, que você comeu tudo. Eu dei um antibiótico, dei um remédio pra enjoo. Agora eu vou dar o corticoide. Mas aí eu ofereço essa ração pra ele não ficar com o estômago vazio. É muito remédio, né, gente, de manhã. Ó, cara. Não tem mais por aí, não, mamãe? Por favor, eu tô com fome ainda. Gratidão, Senhor, gratidão.